Assim começou a exploração das terras do Oeste Paulista. Até o início do século XX, uma região totalmente selvagem e habitada pelos índios caingangues. Somente a partir de 1905, a Comissão Geográfica e Geológica do Estado realizou os primeiros levantamentos nos rios do Peixe, Feio e Tietê, partindo do leste para o oeste até o Rio Paraná. Em nossa região, a expedição começou a exploração em junho de 1905. O primeiro acampamento foi instalado no Córrego do Arrependido, iniciando a conquista do extremo sertão oeste pelo Vale do Rio do Peixe. As expedições nas selvas continuaram em 1906. Em 1906, em Paris, o brasileiro Alberto Santos Dumont voa com o seu 14 bis e inventa o avião. O mundo aplaude o seu feito. Nesta mesma época, o Brasil é governado por Rodrigues Alves. O café já é o sustentáculo da economia do país, ciclo iniciado nos tempos da monarquia e ainda hoje um dos principais produtos brasileiros de exportação. Originário da Abissínia, o café foi cultivado durante séculos pelos árabes, inclusive na região de Cafa, daí surgindo seu nome. As primeiras sementes chegaram ao Brasil em 1727, trazidas da Guiana Francesa por Francisco de Melo Palheta. Inicialmente plantadas no Pará, as lavouras cafeeiras espalharam-se rapidamente pela região do Rio de Janeiro, utilizando mão de obra escrava. Mas no final do século XIX, com a decadência da produção nas terras fluminenses e o fim da escravidão em 1888, o café começa a se expandir para o interior paulista. São Paulo torna-se o novo centro cafeeiro do país. E junto com o café, veio o trem. A febre do café provocou a febre dos trilhos. Em pouco tempo, a ferrovia paulista expandiu-se na mesma rota do café, levando os novos pioneiros e criando novas cidades. Em 1913, o governo do estado determinou ao coronel Ferraz de Sales que abrisse um picadão de Afonso Pena, onde hoje é Cafelândia, até Platina, na Sorocabana. E esse picadão, que passava exatamente pela nossa Avenida Sampaio Vidal hoje, foi um fator determinante para o progresso dessa região onde está Marília. Em 1914, explode a Primeira Guerra Mundial. A Europa é devastada pelo conflito, com um saldo de quase 10 milhões de mortos. Em nossa região, por volta de 1915, surgem os primeiros cafezais plantados onde hoje se localiza o Hotel São Bento, na Avenida Sampaio Vidal. Estas eram terras da fazenda Cincinatina, do médico carioca Cincinato Braga. Com 3.600 alqueires, as terras ficavam entre os rios Tibiriçá e Peixe, exatamente onde Marília nasceria. No final de 1918, a fazenda Cincinatina já era administrada por Antônio Pereira da Silva, um português nascido em Aveiro e que chegou ao Rio de Janeiro em 1881 com 14 anos de idade. Junto com Antônio, veio seu filho José Pereira da Silva, de 19 anos, seu braço direito. Entusiasmado com a região que em breve receberia a estrada de ferro, Antônio compra 53 alqueires de terra com o objetivo de construir ali um patrimônio. O engenheiro americano Frederico Schmidt inicia o levantamento da região. As matas ainda nativas começam a cair. As primeiras ruas são rasgadas. São Luís e 15 de novembro são abertas. Surgem as primeiras casas de madeira, ao lado do roçado onde se fincou o cruzeiro. Estava nascendo o patrimônio Alto Cafezal, nome escolhido por Antônio e seu filho Pereirinha no momento em que o café atingia o seu auge e atraía milhares de esperançosos pioneiros.
Além do nome do povoado, derivado da existência do cafezal no espigão, Antônio escolhe também o padroeiro, Santo Antônio. A primeira igreja surge em 1924 no mesmo local da atual construção. Em 1925 surge Bento de Abreu Sampaio Vidal, deputado e fazendeiro de café da região de Araraquara. Ele compra a antiga fazenda Cincinatina e projeta a construção de um patrimônio em suas terras. Influente na política e experiente nos negócios, Bento já reserva o terreno para a futura estação ferroviária que está chegando e que ele já sabe terá um nome com a inicial M. O chefe do escritório central da ferrovia sugere alguns nomes: Maratona, Macau ou Mongúncia. Felizmente, Bento de Abreu não aprova nenhum dos nomes e viaja para a Europa. Numa tarde de sol, próximo do Estreito de Gibraltar, Bento lê o poema de Tomás Antônio Gonzaga, Marília de Dirceu. No início de 1926, Bento de Abreu apresenta o projeto criando o Distrito de Paz de Marília, nome que também batiza o seu futuro patrimônio, cuja construção começa em 1º de abril de 1927, na divisa frontal com o Alto Cafezal. O loteamento de Pereirinha está povoado. O loteamento da Vila Barbosa já existe. Na verdade, é um prolongamento do Alto Cafezal, que neste ano se transforma em distrito policial. Do outro lado, o patrimônio de Marília cresce rapidamente. Cresce também uma certa animosidade entre Pereirinha e Bento de Abreu na disputa entre os dois loteamentos. De um e outro lado, circulam cartas contendo queixas e reclamações. Na sua primeira edição, um jornal do Alto Cafezal deixa transparecer a existência de uma disputa pelos nomes dos dois patrimônios. Em 1926, é aprovado o projeto que transforma os patrimônios Alto Cafezal, Vila Barbosa e Marília em Distrito de Paz. O trabalho de Bento de Abreu traz a primeira agência postal. O jornal Correio de Marília circula pela primeira vez em 1º de maio. E dois meses depois, o jornal Alto Cafezal. Surgem os hotéis Marília e Alto Cafezal. Forma-se a primeira sociedade médica e é lançada a pedra fundamental para a construção da Igreja São Bento. O comércio se instala na São Luís e a tão esperada estrada de ferro finalmente instalava os metros finais dos trilhos até a estação. 5 meses depois, no dia 30 de dezembro, o povo fez uma grande festa para receber o trem de passageiros que chegava na estação da Paulista. Uma semana antes, no dia 24 de dezembro, o povo recebeu com grande alegria também a notícia da criação do município de Marília. Começa o dramático ano de 1929. No Brasil, a superprodução derruba os preços e surge a crise do café. Ignorando a crise, as primeiras e modernas jardineiras começam a correr regularmente em Marília. O carnaval de 29 já é animado. Mais de 100 carros participam do corso. No dia 4 de abril, em sessão solene na Câmara, Marília se transforma em município. Luiz Rodolfo Miranda é eleito presidente da Câmara e o engenheiro Durval de Menezes, o primeiro prefeito. Entre os convidados, não estava José Pereira da Silva, fundador do Alto Cafezal, e cujos moradores não aceitavam o novo nome da cidade. Marília, nesta época, tem pouco mais de 1000 construções. Um prédio modesto abriga a primeira Câmara e Prefeitura de Marília. A cidade já é reconhecida em todo o país. Filha do café, a recém-nascida Marília sobrevive à pior crise do produto. Nascem entidades, mais comércio, instituições públicas e benefícios.
E 1930 chega com mais uma grave crise. Getúlio Vargas disputa as eleições presidenciais com Júlio Prestes e perde. Denuncia fraude, lidera uma revolta e toma o poder. Em Marília, o prefeito Durval de Menezes é deposto. A prefeitura e Câmara são lacradas. Enquanto o país busca uma luz para suas crises, Marília instala o primeiro poste de energia em agosto e a cidade é iluminada no final do ano. O primeiro avião de porte desce em Marília. O serviço de telefonia com 100 aparelhos é inaugurado em 32. E em 32, São Paulo se rebela contra a ditadura de Vargas e deflagra a Revolução Constitucionalista. Marília se mobiliza. Discursos inflamados contra Getúlio convocam o povo para a luta. As mulheres têm importante participação no movimento revolucionário. Terminado o conflito com a derrota militar dos paulistas, mas com a vitória do povo nas suas reivindicações, os corajosos soldados do Batalhão de Marília voltam para casa. Menos três bravos marilhenses que tombaram como heróis. Nelson Spilman, 23 anos. Augusto Saturnino de Brito. E Vicente Ferreira. Por decreto, Marília é transformada em comarca em 27 de junho de 1933. As ruas começam a receber calçamento. Já existem mais de 700 veículos. O Colégio Sagrado Coração é inaugurado em 1934. A família do Coronel Galdino de Almeida, através de Zezé Alfredo de Almeida, inaugura a Casa Bancária Almeida e Companhia, que mais tarde, em 1943, se transformaria no atual Bradesco. Com a proibição do plantio de novos cafezais, os agricultores de Marília diversificam, cultivando principalmente algodão e amendoim. Getúlio Vargas assina a segunda Constituição da República em 1934, instituindo o salário mínimo, eleições diretas e voto às mulheres. Trabalhadores do Brasil, estou de novo entre vós. Vindo de longe para compartilhar das vossas alegrias. No ano seguinte, os comunistas tentam derrubar o governo, fracassam e são deportados. Getúlio dá novo golpe às vésperas das eleições e implanta o Estado Novo. Em Marília, a Rádio Clube entra no ar. No ar explode o famoso dirigível alemão Hindenburg, nos Estados Unidos. Marília já ganha perfil de liderança regional. Surgem os bairros São Miguel e Baçã. E Marília é pioneira na construção da primeira rodoviária do país. Hitler invade a Polônia e começa a Segunda Guerra Mundial. 45 milhões de militares e civis morrerão até o final do conflito. Na década de 40, São Paulo já é o maior centro industrial da América Latina. Imigrantes fugitivos da guerra chegam ao Brasil, trazendo investimentos para as indústrias e mão de obra para as lavouras do interior. Em plena guerra, Marília bate recordes na produção de algodão, 4 milhões e 600 mil arrobas. Novas indústrias surgem na cidade. A produção de seda, principalmente para a confecção de paraquedas, coloca a cidade entre as quatro maiores produtoras do país. No futebol, o São Bento Futebol Clube recebe o São Paulo e perde. Os japoneses atacam Pearl Harbor e os Estados Unidos declaram guerra ao Japão. O Brasil declara guerra ao Eixo e a Força Expedicionária Brasileira embarca para combater os alemães na Itália.
27 jovens de Marília embarcam em julho de 1944 e só retornam um ano depois com o fim do conflito na Europa. No Brasil, Getúlio finalmente é deposto e uma nova Constituição é promulgada em 1946. Argolo Ferrão é o primeiro prefeito eleito após o fim do Estado Novo. Em 1948, Marília perde Bento de Abreu Sampaio Vidal, seu maior benfeitor e um dos seus fundadores. Nascido em Campinas em 1872, Bento de Abreu teve intensa atuação também em São Carlos e Araraquara. Foi vereador, deputado e secretário da Agricultura. Populista, Getúlio Vargas está de volta em 1950 por eleição direta. O Brasil perde a Copa do Mundo no Maracanã contra o Uruguai. A televisão começa no Brasil. E Getúlio se vai. Acaba de suicidar-se em seus aposentos no Palácio do Catete o presidente Getúlio Vargas. Marília chega aos anos 50 como polo de desenvolvimento e registra um grande crescimento urbano. As indústrias iniciam mais um ciclo econômico da cidade. Nesse período, Marília ganha a Faculdade de Filosofia e o Hospital de Clínicas começa a ser construído. E no final da década, o Brasil de chuteiras vai à Suécia para ganhar a sua primeira Copa do Mundo e o mundo para ganhar um novo rei. Chega a década das revoluções, na música, moda e comportamento. A revolução dos hippies, dos estudantes na França e a vermelha na China de Mao. Juscelino Kubitschek inaugura Brasília. Jânio Quadros é eleito, toma posse e renuncia, abrindo uma grave crise política e social. Brasília urgente. O senhor Jânio Quadros decidiu abandonar a presidência do país. Em 63, o presidente João Goulart e o governador paulista Ademar de Barros visitam Marília e inauguram a Praça Saturnino de Brito. Em 64, Jango cai e os militares tomam o poder no Brasil. E em 66, Ademar de Barros assina a lei que cria a Faculdade de Medicina de Marília. A década é marcada também pela conquista das faculdades de Direito, Ciências Contábeis e Administração, da Fundação Eurípides Soares da Rocha. A Unimar, Universidade de Marília, nascida em 1956 como Associação de Ensino de Marília, já é referência em educação e começa a erguer seu campus universitário. Enquanto o país vive sob censura, prisões e torturas, o homem conquista o espaço e desce na Lua. Marília transforma-se na capital do Oeste. Centro de cultura e lazer. Investindo na agricultura e industrialização. O MAC sobe em 71. E conquista a Copa São Paulo em 79. O primeiro caixa eletrônico é instalado em Marília, que dá nome a Transportes Aéreos Marília, que testemunha a invenção em 360 graus. A riqueza do município também está na produção agrícola diversificada. O café ainda tem importante significado comercial para a região, ocupando 2.450 hectares em Marília e 37 milhões de pés plantados na região.
O amendoim, base de sustentação da cidade nas décadas de 40 e 50, hoje representa pouco menos de 390 hectares de plantio. Nas mais de 1.400 propriedades rurais, predomina a pecuária de corte e leite. Nossa bacia leiteira produz mais de 3 milhões de litros por mês. Marília transformou-se num grande centro estudantil. Somente na rede municipal são mais de 26 mil crianças matriculadas da pré-escola à educação de adultos. Somente na área do terceiro grau são mais de 25 mil estudantes que promoveram forte incremento no comércio, diversificado e competitivo. Mais de 15 mil profissionais na prestação de serviços com padrão de primeiro mundo, com importante polo de concentração médico-hospitalar com alta tecnologia. Seu parque industrial, hoje com mais de 400 unidades, é gerador de milhares de empregos e responsável por 65% da economia do município. O sistema de abastecimento garante água com qualidade e quantidade, retirada de represamentos e poços artesianos profundos. Grande capacidade de abastecimento de energia elétrica. Cidade com localização geográfica privilegiada e cercada de moderna malha viária e transporte aéreo. Buscando o progresso e desafiando o novo século, esta é Marília, uma cidade pronta para o futuro.